Receita de churrasco de panela. É, parece milagre, mas não é. Se você usar a carne certa, a panela certa, a técnica certa, eu te garanto que você vai fazer churrasco em casa perfeito e nem mais vai querer churrasqueira. Bom, começando, fogo bem alto, frigideira grande e ela tem que ser de fundo triplo, quíntuplo ou de ferro. Adicione as carnes. Não pode encher a panela, precisa ter espaço entre as carnes, porque eu quero grelhar e não cozinhar. E veja, eu até aproveitei os espaços e fiz queijo coalho junto, ou seja, churrasco completo. Você precisa grelhar bem de todos os lados, colocando sal com moderação até que a carne fique bem grelhada. Grelha a gordura, as partes laterais. Bom, eu já sei que você está se perguntando, mas que carne que ele usou? Eu usei aqui a picanha seleção especial e o bife de chorizo origem da Wessel, que são de altíssima qualidade, de procedência, macias, que desmancham. É algo surreal mesmo. Bom, e como eu usei a técnica de grelhar, eu precisei desses cortes de fibras longas, que ficam rapidamente grelhadas por fora e macias por dentro. E tem outros dois cortes que são incríveis de fazer também, que você pode fazer com a fraldinha ou o ancho. E aí, por essa você não esperava, hein? Curtiu? Só falo uma coisa, faça na sua casa e você vai me agradecer pro resto da sua vida.